Dios a la iglesia. Pela graça de Deus, o meu ministério tem sido marcado com sinais. Paralíticos, cegos, surdos, mudos, cancerosos. Já participei de congresso que, para a glória do Senhor e minha alegria, já vi 1.500 crentes batizados com o Espírito Santo uma vez só. Foi no Recife. Estamos vindo de um congresso onde Jesus batizou 242 numa manhã. Estou muito familiarizado com a bênção de Deus e reconheço que Deus é o Senhor. Devo dizer aos senhores que agradeço também penhoradamente a Deus pelas bênçãos marcantes do começo até aqui deste congresso. Tenho tido as melhores informações. E homem nenhum aqui fez nada, mas Deus fez tudo. No dia que pensar que estamos fazendo alguma coisa, que somos merecedores de alguma coisa, Deus passará a bênção de nós para o outro. Ninguém vai conseguir roubar a glória de Deus. Eu tenho quase 30 anos de ministério, fiz um seminário de 4 anos, mas das minhas experiências, se Deus não der a palavra, nem seminário e nem 30 anos de ministério vale nada. Então Deus usa homens, vocês não vão ficar com inveja, nem com dor de cotovelo dos outros, ciúme. Deus usa quem Ele quer, como quer, aonde quer, faz como quer, porque a glória é dele, Deus é dele. Não tem que ficar pensando que é mais que outro. Agora nós estamos, temos um mau vício de ficar achando que as pessoas são grandes coisas. Grande, fulano, grande, não sei o quê. É grande, grande. Ninguém é grande. Se Moisés vivesse em nossos dias, só queria ver você chamar ele de grande Moisés, para você ver uma coisa, a repreensão que ele dá. Homem que teve coragem de dizer que não queria ser mais crente, ainda é grande. Homem que teve coragem de matar um egípcio e se enterrar na areia, é grande. Isso é grandeza. É? Grande Jeremias, que grande Jeremias? O homem disse assim: tu me iludistes, por que tu me mataste no ventre da minha mãe? Isso é grande. Um dia só eu pensei que era grande, um dia só, faz mais de 20 anos, me convidaram para pregar numa cruzada, fui pregar, João 3,16, não saía. Fiquei tão envergonhado. E o pastor olhou para mim e disse: não, como Deus, sou para pregar, não vi nada. Eu queria um buraco para me esconder e morrer, ali era muito melhor. Irmãos, nós somos vasos emprestados. Não existe pregador ruim com igreja boa. Quero ver pregador ruim aqui em Bangu. Som com igreja boa, só os caras estão muito frios demais. O som é bom, a igreja é boa. Nós pregamos um pouquinho demais, esse xaropada. Mas tirou um pouquinho de graça de Deus, porque já pega pouco. Então, gastou só isso com um pouquinho, você não queria pagar mais. Esse negócio de pregar. Não existe isso, não. Confiando em Deus. Eu estou confiando no Senhor. E quando vocês estão confiando no Senhor comigo? Eu chego no lugar, cuidado, pastor. Cuidado de quem, irmão? O irmão fulano pregou ontem aqui e o povo plantou bananeira aqui. O senhor está falando comigo? O que o senhor quer dizer com isso? É que o senhor tem que produzir mais. Eu nunca fiz nada, nem vou fazer. Eu não tenho nem dom. Chama-se dom do Espírito Santo. Não é propriedade de homem. Se Jesus quiser batizar todo mundo aqui com ele, batiza sem fazer força. Não é porque eu estou aqui, não. Ele honra a sua palavra. Deus me deu uma graça para mandar o povo vomitar a doença. Aí disse, eu resisti, resisti. Depois disse: manda vomitar a doença. Ele disse: faz vomitar é nojento. Isso é nojento para você. Eu faço o que eu quero. Você quer me dar conselho? Ô, rapazinho.
Quer me dar conselho? Aí mandei vomitar. O primeiro que vomitou foi 8 pedras dos rins. Caiu assim, prá! Aí sabe que ele tem uma pedreira dos rins. Estavam pregando um estado de futebol agora, fizeram paralítico e colocaram na frente, lá em Santo André, paralítico na frente. A unção de cura estava tão grande, não posso orar pelo paralítico, não. Só orar, mas a unção que estava ali, ele já pegou a cadeira, colocou na cabeça e correndo do estado. Tem olhos espirituais para ver. Há um
batendo contra o reino de Deus, para apagar a força da igreja, para denegrir a história da igreja, para aplacar a marcha da igreja, para persuadir a igreja à frieza espiritual, à estabilização espiritual, para que a igreja não prospere, não glorifique a Deus, não receba milagres, não participe dos milagres e dos dons espirituais. Mas esta noite, o tiro de Satanás já saiu pela culatra, porque a igreja do Senhor é mais do que vencedora. Deus é tão sábio, não baixa o meu retorno, não, irmão. O meu retorno, irmão, não baixa o meu retorno, baixa o som do meu ouvinte, mas o meu retorno. Não pope os meus ouvidos, pope o ouvido do meu ouvinte. Pope, pode poupar. Mas o meu pode deixar um pouquinho mais alto. Então é desta guerra que nós estamos a falar. Deus é tão sábio que na sua sapiência, Ele não permite que nós vejamos o que está acontecendo agora acima de nossas cabeças. Ele não permite. Porque demônios são espíritos desencarnados. Demônio não tem corpos, mas ele procura corpos para morar, para habitar. Outro demônio no Novo Testamento que possuiu uma mulher de 18 anos. E ao possuir essa mulher, ela se curvou a coluna vertebral dela, virou um anzol. Quando o demônio saiu, a mulher ficou normal. Então são demônios que transtornam a própria imagem de Deus na pessoa. São esses espíritos encarnados, eles procuram morar, eles habitam região áridas, procuram os corpos para morar. Mas na igreja ele não pode habitar mais, porque a casa já está ocupada, o morador já está vivendo dentro da igreja, é o Espírito Santo da verdade. Quantos já estão com tudo no seu coração ocupado, levante as suas mãos para cá e glorifique a Deus e o povo a seu coração e a sua alma. Mas lá como ocupar, como ocultar, como não admitir esta guerra. Habitualmente nós aprendemos e ensinamos e falamos e expomos que crente jamais será possuído por demônios. Isso é verdade. Eu também creio assim. Um crente salvo, isso é doutrina bíblica, jamais será possuído por demônios. Jamais. Porque ele é a habitação do Espírito Santo. Todavia, hoje eu sim, aí hoje eu ouvi na pregação, hoje está com um espelhozinho ali nas sobrancelhas. Esses demônios, meus irmãos, eles têm estratégia de guerra. O diabo bate aqui, mas espera lá. Uma certa vez, um presbítero da minha igreja, quando era pastor de Lourinhã, levantou-se e disse: nós estamos aqui para desafiar o diabo. Eu disse: o senhor sou eu, não. Eu não estou aqui para desafiar o diabo. De maneira nenhuma. Isso é uma grande crencice. Demônios são espíritos. Demônio não tem medo de ninguém, não tem medo de pastor, não tem medo de obreiro, não tem medo de convenção, não tem medo de ninguém. O demônio só respeita o sangue de Jesus Cristo. Mas as realizações do vento você observa, as questões ações do ar, as ações do demônio têm que ter força, e nesses dias com mais afinco, com mais intensidade. Existe uma ação demoníaca que está agindo na terra, é ação chamada o envolvimento dos demônios na terra para trazer desânimo ao povo de Deus. Eu também digo que é verdade. Semana passada, e Deus deu ao pastor Lia um dom maravilhoso que era inicialmente eu não entendi aquilo. Deus mandou ele ministrar ao povo, coço para o povo. Ele disse:
Senhor, mas só gosto, somente gosto. Como? Você vai receber uma graça que eu vou lhe dar. E quando você chegar no meio do meu povo para ministrar a minha palavra, eu vou turmar o meu povo em riso. Eles vão rir até doer o pé da barriga. Ele disse, Senhor, isso não. Isso não. É isso que eu estou lhe falando. Por que isso, Senhor? Aí Deus disse assim, o que é gozo? Aí ele disse, gozo é fruto do Espírito. Esse ministro é gozo. Que meu povo não está alegre. A minha igreja está cabisbaixa. E é verdade, festa é uma bênção, irmão. Mas quando o culto é normal, tem que ter a Assembleia de Deus. Você entra nela no meio de semana, é uma verdadeira cerimônia fúnebre. Não há alegria, não há gozo na contribuição, nem no louvor, nem na adoração. Tudo mistura as massas assim, pior é o povo. Mas quando essas igrejas grandes batem por aí, meio de semana é uma frieza terrível. É verdade, é duro, mas é verdade. O que é que está faltando, senhoras e senhores? Gozo na alma. Eu vou mais além do que gozo, eu vou mais além do que gozo. Está faltando o meio do povo de Deus, mas somente gozo não. Está faltando regozijo, que vai além do gozo. No gozo, o cálice enche. No regozijo, o cálice transborda. Esta noite, Deus quer transbordar. Thank you.
basta. Tem valor de Deus, estou com você. Está lá. É Ele quem manda, sim ou não? É Ele quem pode, sim ou não? É Ele quem tem, sim ou não? É Ele quem faz, sim ou não? É Ele quem sabe, sim ou não? É Ele quem dá, sim ou não? Só compete a você dizer glória a Deus, mais nada. Deus falou. Então Deus lhe deu a obra nas palavras e disse: eu pelejarei. Eu não provo de pessoal, eu. Ele está falando da sua própria individualidade. Eu pelejarei por vós e vos guardarei. Depois a palavra diz: a peleja não é vossa, é minha. Quer dizer, Deus está dizendo assim: eu compro a tua briga. Você não está só, o varão de grande está junto de você. Quantas vezes são milhares. Um homem como eu, o diabo tem que ser, irmão. Ele fica assim na alça divina, só esperando o fracasso dele, a pecadora dele. Eu estou na alça divina dele. Há muitos anos, faz quase 30 anos. É. Tem uma chamoseira aqui no Rio, que ela faz uma curva de noite para me acabar. De noite. Eu estou na boca do sapo. Só que meu nome está escrito no livro da vida.
Quando ele disse, vós não tendes com que pelejar. Eu. Aqui não tem super, aqui não tem superstar, não, aqui tem homens fracos, até as virtudes são imperfeitas, mas eu louvo a Deus, porque a palavra de Deus está escrita, poder de Deus se aperfeiçoa em nós. E o fraco vai dizer hoje, eu sou. Levante a mão no grito de guerra, e o mundo no ar. Eu sou. Outra vez, eu sou. O nosso Deus. Deus de batalha. Em toda a história da criação, vamos aprender? Observamos um Deus que luta, sim ou não? Que age? Que cria? Que origina as coisas? Que governa? Que dá vida, sim. Que opera, sim. Um Deus que vence, sim. Que salva, sim. Que liberta, sim. Que alegra, sim. Não estou puxando o braço para essa linha dele, não, tem que ter. Que perdoa, sim. Que fere, sim. Que mata. Para vermos o distúrbio
estão acontecendo a toda vez aqui em cima das nossas cabeças. Vocês estão vendo agora quantos aviões estão caindo? Hoje caiu mais um. Matou todo mundo lá no Pernambuco. Junto caiu ali. Um avião na FAB. Caiu mais um. São demônios que estão nos ares. Eles são comissionados pelo inferno para atacar. Aleluia. Como se ele pudesse, ele pegava a gente e triturava assim no templo. Irmão, o ódio que o inferno tem na igreja, o ódio que ele tem quando vocês abrem a boca para louvar, você não pode imaginar. Se ele pudesse lhe enganar, ele por que você lhe atacaria assim? Triturava, mas não pode, porque é da nuvem do sangue do Senhor. Amigo, não é aquele que atira flores,
Isso não é amigo? Amigo? É aquele que ajuda a tirar espinhos. Esse é amigo. Quem tiver este amigo, serve. Porque um dia você vai precisar dele. Obrigado. Repara o que ele falou.
Qual que eu não gostei, não, pastor? As duas eu gostei. Falei para ele, disse, irmão, eu não vim aqui pregar uma mensagem que você goste. Eu vim pregar uma mensagem que você precisa. Eu não tenho mensagem fabricada, irmão. Eu tenho mensagem revelada, inspirada por Deus. Eu não dou para o povo comida de marmita, eu aço ela no fogo para entregar pão quente para o povo, meu amado. Às vezes a palavra é dura. O que é que você quer com o pregador pegando no lugar? E o povo se levantando, saindo, chupando chiclete, 10, 15 moças namorando ali, e o pregador pregando com o remédio, o que é que você quer que esse pregador fale? Eu não tenho que ser ignorado, não. Não, mas o pastor pregando vai me dar oferta. Pode não dar nada, mas eu falo. Aos seus olhos só tem você.
Mas aos teus olhos ainda tem sete mil. Ainda tem 7 mil que o sangue vai dar no meio da canela. Mas eles não vão negar o meu nome. Aleluia. Eu estou profetizando muitas coisas que eu falei em igrejas por aí afora, em congresso, já aconteceu hoje. E eu estou profetizando de um mês desse para cá que vai se levantar no Brasil uma grande perseguição contra os crentes pentecostais. É o começo do arrebatamento. Uma
nada ali, meus irmãos, as pobres mulheres. Foi batizada, irmãos. Está batizada. Ela disse, eu não sou não, não fui não. Não disse isso não. É aquilo mesmo que eu recebia lá. Não, eu sinto frieza, cara frio. Aquele mesmo anjo que me pegava lá. Aí veio a irmã Clemência, colocou a mão, expulsou o demônio dela. Ela foi tomada daquele corpo, saiu tudo, tranca a rua, enchou o caveira, foi embora tudo. O rosto da mulher brilhou, aí fizeram outra oração, Jesus batizou com esses corpos. Nós estamos em uma época de coisas, nós estamos na época do misticismo religioso. Não tem morex. Não parece, mas não é. É que você vem na casa de um amigo do Vanderlei. Chega lá na mesa de jantar dele, vê uma bandeja bonita, grande, com cada fruto, cada maçã, cada pera, cada uva, cada banana. Dá pra ele comer sem pedir licença, mas quando toca, é de pá. Mais velho dizia em adágio popular: nem tudo que é luz, nem tudo que é luz, mais alto, nem tudo que é luz, mas você pensa que é e come como se fosse. É verdade. Vou lhe dar dois exemplos na Bíblia de coisas parecidas com a verdade. E eu não preciso introjetar com falsas doutrinas, irmão. Depois nunca mais.
quando o escapamento dos exames ficou frustrado. Deus não precisa dessas coisas. Deus não precisa de ajuda de homens. Deus não precisa de bajulação de homens. Deus é Senhor, é soberano, é de cima e não é de baixo. Deus faz, Deus age como Ele quer. E essa noite Deus está me falando que esse culto não vai terminar sem chover sobre nós uma cachoeira do Espírito Santo. Agora, e quando eu começar a ministrar a unção de Deus, muitos irmãos que estão aqui, a maioria, vão sentir um calor nas suas mãos.